Fala galera do YouTube, que tá falando mesmo aqui o Netão. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo no canal, rapaziada. Deixa 10 likes nesse vídeo, compartilha. Comprei umas lâmpadas pro Gol. Pra quem não lembro se eu mostrei, mas tá meia lâmpada, meia luz já, tem um lado queimado. Eu comprei essa super branca pro goleta. Vai vir projeto de xenon, vai vir só que nos milha. Os milha tem que mandar adaptar. Tá no lugar, só que com o tempo, hein, sem mexer, acabou quebrando os fiozinhos do milha. Vai ficar massa. Hã? Você quer ir aqui atrás? Isso aqui é o netinho pequeno. Isso aqui é o netinho. Eu quando era pequeno, rapaziada, igualzinho, né, cara? Lindo. É uma versão melhorada 4K do Netão, esse moleque. É muito lindo. Realmente perdeu a bolinha daqui, cara. Vou ter que comprar outra. Aproveitar, vou mandar um projetinho nessa bolinha que faz tempo que eu queria mexer nela. Da época que o carro era da minha mãe. É o carro, você viu? Que tá meio bagunçado. E é isso aí. Aí os milha que eu falei pra vocês, ó, tem que mexer tudinho. Não tem jeito. Mexer. É, uma deu certo, rapaziada. O outro vai ter que trocar o soquete pelo jeito. A dor ficou até bonito, cara. Só vai ter que trocar a outra também. Ah, amarelinha. Pode ver que tem uma amarelinha aqui, ó. Vai ter que trocar a amarelinha também. Ficou sacanagem o soquete, hein, cara. O eu aqui, ó. Ficou pegando na polia ali, ó. Aí ficou bom, hein? Tem que mandar pra eletricista agora. Pra ele trocar a fiação da caixinha de fusível. Aí, rapaziada. Fica massa. Duro que será que tá funcionando só alta. Deve ter queimado o fusível da caixinha que fica ali, ó. Que o fio tava esfregando, né? E o Braia parece que nunca viu uma luz na vida. Você viu, gente? Que massa. Fica massa. Esquenta pra caramba, você é doido. Salve, bebê. Como é que você tá? Tá de boa? Bora trabalhar? De boa. Eu vi que você tá trabalhando já, né? Bora trabalhar? Vamos, meu querido, acorda. Já carimbei, hein? Tá carimbado. Gorfeira, cara. Olha. Ah, eu aprendi. Tamanho do bagulho. Passa, hein? Olha, cara. Que louça. Na veira. Tem que lavar. Igual o golzinho, tá sujo, hein? Chega sabadão, as coisas ficam tudo sujas, os brinquedinhos, cara. 0,20. Rael. Olha, interessante. Quero um, Rael. Pode demorar pra mim. Esse aí, os orbital zona 20. Aí, onde você vai com essa usina aí? Vai queimar meu alto-falante. Tem bateria pra isso aí não. Tá doido, não gasta. Ave Maria. A mão não enfiava a mão aí nem ferrando. Dá um choque em mim, não sai correndo. É doido. Tá feio o negócio aí, mano? Pra carregar lá ela? Você deu tanta sorte que é igual. Ah! É que já tinha um DCI aí antes. Ó o paliozinho do cara, rapaziada. É louco, hein? A confusão, hein? É, coisa linda. O bagulho tá lindo demais, velho. Tá alinhadinho o carro. Ó. É louco. O negócio é mala, hein? Alinhado, guri. Bonito, hein? Tá preparadinho na fixa, né? Ah, é rosca, né? É rosca, papai. Ui! Aí, aqui é assim, mano, paga aquela cerveja que você me deve, viado. Olha aí, dá duas Bud. Dá R$ 9. Mas 10 reais de cada, assim, então dá uma caixinha de desconto. Sobra R$ 1 pra passar o dia. Desconto, dá dor de cabeça, viado. É, cara, é enjoado, não. O carro nem é seu, você vai carimbar o carro dos outros? Não, nem aí, o carro é nosso. A firma é forte, patrocina. Ave Maria.
Ave de Maria. Ficou bonito, né? Aí não tem jeito, olha. Só a capinha do gafanhoto, menino. E aí, tá de boa? Tá de boa. Tá aí. Cabe ali? Ah, cabe. Ave, cobra. Tá baixo ainda ali também. Vai agora lá pro Rodrigo lavar. Coitado do Rodrigo, só salva pra ele. Polícia na rua, mas vamos tá. Você viu, mano? Tá tudo molhado ali pra baixo na Água Cruz. Tá saiu da garagem? Ai, Fredinho, nas quatro rodas ou é propaganda quatro, enganosa? Não, as quatro rodas. Olha, bicho. Tração traseira também? Não, essa é cardão colocado. Cola bem aqui em cima, mano, desse número assim. Bem em cima desse número aqui, não dá nada. Não, vou colocar aqui. Ups, só uma perninha, mas... Só uma perninha. Tá tudo certo. Carimbado. Olha. O cara vem aqui em casa só pelo carro tá sujo. Ah, sempre assim, né? Você lava segunda-feira, meu querido. Chega num sábado e só lava na segunda. Ó, do chão, ó. Carro não sai da garagem, velho. Pelo trabalho de treino. Lava só segunda-feira. Aí sábado não lava. Aí o cara vem ver. E o som? Tem não, 2.009. Acabou. Tem som não, mano. 2.009 só. Ah, propaganda enganosa. Só 2.009 só, não tem som. Só 2.009. Ah, de cobra. Só isso aí, som. Dá trabalho não, né, mané? Dá não, mané. De boa, né? Não, ambiente. Somzinho ambiente, né? Polícia nem olha, né? Porque não, não, não incomoda, né? 2.009 só. Olha. E os mídia? Falta os mídia aí, né? Ah, os mídia não. Os mídia não quis dar o exemplo pra você, não? Não, ainda não. O carro tem que ser baixo, pai. Ah, tá, entendi. Eu falei pra você. O boneco é um LED, ele. Não, o chapéu peguei. Olha o LED. Mas acende, não acende? Não. Tomar no lado. Que bosta, cara. Eu tenho que... Eu e agora? Eu tenho que arrancar o farol. Pega uma broca 10mm e fura aqui, ué. É, o bom que também se entrar água, faz já tal, não acumula água. Aí, rapaziada, eu comprei a moldurinha aqui do Gor. Aqui da frente, nessa parte que tá quebrada aqui, ó. Comprei. Vai ficar bonito, hein? Vai ficar novo. Tem que trocar esse aqui, cara. Não tô achando esse negocinho aqui, cara. Aí, os emblemas eu comprei da Volks. A tampa traseira da dianteira, que a dianteira se perdeu. Foi-se embora. Não sei pra onde foi não, mas caiu. A dianteira, aquela lá é a traseira. Filé. É isso aí. No interior dele é só esse BOzinho. Tá feio aqui. E esse cara aqui. De resto, o Gol tá ok. Trocar o volante, mas por causa disso daqui, cara, não sei. Se eu achar um volante barato dele, que eu creio que não é. Vou mandar reformar, né, o volante, né? Não sei qual que compensa ainda. Eu não cheguei nessa parte e não vai ser agora. Puxei fiação de som. Tá puxando os cabos RCA, comprei tudinho, coloquei o painerzinho. Tem que arrumar a moldurinha ali, né? Aí pra arrumar esse BOzinho aqui. Fechou? É, teria que comprar a latinha também do painer. Acabei nem comprando, cara. Ah, eu vou trocar, pra falar a verdade. Isso aqui vai ser só provisório, rapaziada. Vai vir outro esquema aqui. Vai ser outros 3 mil. Que até vou ter que comprar no Mercado Livre. Vai ser diferente. Vou deixar suspenso isso daí. Vai ser massa que eu vou fazer o projetinho aqui, hein? É isso aí. Aqui em cima tá tranquilo. Cara, não tem mais nada de quebrado. É só esse BOzinho aqui e esse cara aqui. O resto tá filé no Gol. Ah, tem esses BOzinhos aqui, ó. Tem que comprar esse daqui também. Desse lado aqui também. Ah, isso aí é de menos. Isso aqui é baratinho, cara. Eu gastei R$30 aqui. Você tinha gastado 10 mil aqui, exagero. É isso aí. Rapaz, eu tinha um sub lá em casa, falei, vou colocar no Gol. Fui lá sábado no Adriano, né? A gente fez a fiação tudinho. Ficou tocando filé. A bateria da câmera descarregou, não consegui gravar. Aí carreguei hoje, vindo agora aqui do serviço, coloquei pra tocar. Acredito que já queimou a bobina do caralho de sub. Por quê? Porque o módulo é um de 2.5K, 2.000 RMS, cara. O módulo, e o sub é um de 300, um de 300 RMS. De boa, tá tocando, mas tá fazendo barulho, ó. Vou colocar pra tocar aqui pra vocês verem. Ah, tá tocando. Tá fazendo barulho. Então, rapaziada, no menos esse aí. Tamo junto, até a próxima.
Então, rapaziada, no menos é isso daí. Eu vou ficando por aqui. Obrigado a todos que assistiu até aqui. Deixe seu like, compartilha. E é nóis.